É hoje. É hoje que a gente vai pra dimensão que eu desconheço qual dimensão que é, que eu não faço ideia, mas é hoje que a gente vai entrar nela. Mas antes, a gente tem que fazer a poção. Ah, Edu, eu já queria entrar. Mano, toda vez alguma coisa, a gente nunca vai logo. Mano, a gente... Eu sei que tem muitas dimensões lá escuras, então a gente tem que pelo menos levar uma poção de Night Vision. Ah, eu vou entrar, falou pra vocês, mano. Não, não é pra entrar sozinho, Michael. Entrei. Esse, mentira, você não entrou. Ele não, entrou? Entra também, Michael. Bora lá, Michael, nós dois. Vai, 3, 2, 1 e fui. Tá, 2, 3, entrei. Não é pra entrar. Filho da mãe. Os caras entraram mesmo. Eu tô vendo vocês aqui. Vocês não entram aí. Vocês não entram. Ó, eu vou fazer a poção rapidinho. Me ajuda aqui que vai ser mais rápido ainda. Mas não, o Marco tem tocha, entrar. Dudu. Não, se hoje vocês não brigar e me ajudar, é mais rápido, entendeu? Mas eu e o Marco já viramos amiguinho, né, Marco? Não. Já toma essa. Já toma, né, Afrin? Eu pensei que tinha virado. Ah, Edu, eu não sei como ele vai tirar essas TNT daqui ainda, tá? É um mistério. É um mistério, eu também não sei. Eu tô pensando seriamente em quebrar, só pra ver o que acontece, mano. Quebra uma aí. Se quebrar, vai explodir o servidor, além da sua casa. Então, aí culpa vai ser de quem? Opa. Então, é que vai ser do Afrin, né? Mas a gente tem não, que... Não, a minha casa, explodir minha casa, o que é que tem explodido o servidor? Ah, o que tem? Não tem culpa que eu vai explodir sua casa. Não tem nada a ver com isso. É, a gente não tem nada a ver com isso. O Aruan que tacou fogo aquele dia, o Afrin não fez nada. O Afrin tá de complozinho com o Aruan, já sabia. Não, yeah. Que complozinho? Gente, vamos fazer a poção, que eu quero ir pro Nevermine. Eu também quero. Como que chama? Nevermine. Tá, Nevermine. Nevermine. Pra fazer a poção, a gente tem que colocar aqui então aqui no nosso lugarzinho de poção, né? E a gente pega aqui uma Nether Ward que a gente pegou lá no Nether 50 anos atrás. Gal. E ele está fazendo aqui o poder. Vai, faz o Ulala e vai, Afri. Uga digital. Pra quem não tá entendendo, o Afri é índio, entendeu? Por isso que ele. Ah, entendi. É meio amarronzado. Eu não sou índio, é outro nome, Edu. É Bugre. Tá, o Afri é Bugre. O Afri é Bugre, por isso que ele é azul, entendeu, gente? Então vai Bugre! Não terminou ainda. Vai, galera, vamos matar as fadas. Vai, galera. Matem as fadas aí pra ter tocha. Pra que? O Michael, tira essas. Mata essas fadas, Luan. Você não tá entendendo, Michael. Algumas dimensões de lá são tão, tão escuras que quando a gente, como que eu digo, a gente coloca a tocha, só ilumina no lugar que tá a tocha, entendeu? Não, ilumina. Mas tipo... Então não vai ter só pra ter. É, não vai adiantar. É, mas é bom matar as fadinhas, mas não adianta. Só vai ter a tocha à toa. Beleza, vamos fazer assim. Eu vou pegar aqui então. Eu só tinha duas cenouras, eu plantei essas duas cenouras, eu vou colocar minha Bonnie Meal aqui pra cenoura crescer. Mas pra que cenoura? Porque é com cenoura dourada que faz a nossa poção que a gente precisa tanto. Ah! Então eu vou pegar um ouro aqui que eu tenho aqui, que eu tenho um bloquinho de ouro, que eu lembro que eu tinha pegado bloco de ouro na outra dimensão. Ai. Voltamos, o Arthur teve um pouquinho de probleminha, eu acho que. O que aconteceu, Arthur? O que aconteceu? Então, eu fiquei com uma dor na garganta e eu fiquei... por causa do Gaúga Digital. Os bugs não podem fazer muito. Aí você sai do Skype por causa disso. É, porque a minha garganta tava doendo. Ah, faz sentido, porque ele tá com as partículas ali, tá vendo, Dudu? Não tô vendo. Aqui não parece partícula. Ué? Vai ver que é porque você tirou suas partículas, né? Não, tá tudo com partícula. Eita. Agora tá com partícula. Tá, enfim, Edu, eu quero te dizer um negócio. As partículas é porque eu comi milho de pipoca, aí dá partícula pras pessoas. Tá, eu coloquei aqui a minha poçãozinha, só que eu esqueci onde que eu enfiei. Então eu vou fazer de novo aqui. Faz o Gaúga. Eita, caramba, se filho. Faz o Gaúga de novo, Afri. Eu devo ter colocado algum baú. Eu tava fazendo. Você sabe fazer o Gaúga Digital. Você sabe fazer o craft dela, Edu? Não atrapalha meu Gaúga, não. Tá, o Bugre, quando você tá fazendo o Gaúga. Não pode ser interferido. Tá pronto, chega. Chega, filho da mãe. Tá, eu peguei os ouros aqui, deixei alguns fervendo também. Eu vou transformar então em nuggets de ouro, né? Porque a gente vai ter que fazer carrots, no caso cenoura. De carrots. Carrote que fala. E eu quero saber. Ô, Michael, você já tá fazendo... O Michael tá fazendo... O que tá acontecendo aqui? Voodoo, macumba. Macumba tá com fogo, eu não gosto disso, sou da igreja. Toma. Porque você faz isso com meu negócio. Ó, Edu, ele tá me provocando, tá vendo? Ele disse que pelo fato de você estar fazendo macumba, ele não gosta porque ele é da igreja. Tá, e daí? Ele trata assim os bugres? Os bugres não podem ser maltratados. Tá, já fiz o Night Vision. Eu acho que se eu colocar outra cenoura dourada, eu acho que fica com 8 minutos. Como que aumenta o tempo da poção? Eu não lembro. É com pólvora. Sério? Não, eu acho que com pólvora ela vira arremessável, não é? Ah, pólvora é arremessável, então é com... Sim. Tá, cada um pega uma Night Vision daí. É com glowstone. Você tem glowstone aí? Eu tenho, tá no meu baú aqui na minha casa.
O que que vocês querem? Glowstone. Tá, quantos? Quantos vocês querem? Mano, quantas se você puder dar, entendeu? Beleza, então tô eu aí. Eu tinha muitas. Só pegar aí, leque. Tem mais. Eu vi no chão aí, ó. Ué, da onde você pegou? No baú tinha ali, ó. Sério? Sério. Tá, vamos lá então. É, deixa eu só fazer aqui. Toys aqui pra você. Essa aqui, ó. Tem duas aqui, ó. Uma pra alguém aqui, não sei quem foi, Aruan. Eu. E outra aqui pro Afri. Ué, Afri. Por quê? E a minha? Se você deu a Glowstone, eu ia fazer uma de 8 minutos pra você, mas se você quiser pegar de 3, você pode pegar. Ah, não, cara. Tá bom, então vamos lá. É, eu, deixa, dá licença, deixa eu só fazer aqui. Eu preciso colocar então mais uma cenoura dourada. Edu, se eu botar a Glowstone e botar a minha poção Night Vision, ela pega? Aumenta? Não. Que tem... eu tenho uma Glowstone aqui. É, pode ser que aumente, tente. Eu vou fazer aqui individual, peraí. Então aí tira essas coisas daí. Não, tira as coisas, eu tô fazendo a minha, sai. Ô, cara mais educado? Cadê a minha, Edu? Pera, eu vou fazer aqui pra gente, calma aí. Deixa eu colocar a Glowstone aqui, aí... Vamos ver se vai ficar, hein? Não tá funcionando não, gente, não é Glowstone não. Eu quero não. Duas, Edu. Eu acho que não funciona pra essa poção. Tá, eu vou pegar aqui. Deixa eu pegar. É um aqui. Diamante, ó. Tô aí, Maico. Beleza. Por que só uma pra mim? Porque eu que fiz. Se quiser, foi pra você. Nossa, mano, duas coisas, Edu, cara, deixa eu botar... Você tem pólvora? Não tenho. Não, mas esquece, a gente tem que ir pra dimensão. Vocês não estão com vontade de entrar agora? Ai, vamos parar no Invermine, né? Tá, vamos lá. Eu vou entrar, hein? Deixa eu ir primeiro, deixa eu ir primeiro. Vamos entrar de cada vez. Eu vou, tá, deixa eu ir primeiro. Não, não vai não. Nossa, eita. Eu tô aqui. Ai, meu Deus do céu. Ai, tem um bicho, vou matar. Tô dando fora daqui, tá ligado, minha irmã? Eu cheguei. Meu Deus, eu caí, gente. Alguém... Ai, tem muito bicho. Vocês já estão aí? Socorro. Sim, os bichos pegou e me matou. Jogou. Eu vou ter que cair. Edu, tem que vir de arco, Edu. Vem com o arco preparado, mirado na mão. Mano, ferrou. Eu fui jogado e eu estou flutuando aqui com a Asa Delta. Eu vou morrer pra voltar aí em cima com vocês. Calma aí. Vem com o arco. Cuidado, hein, gente. Pra não... Eita, eu voltei pra casa. Vou ter que voltar. Muito bicho. Edu, o negócio é que você não pode tomar nenhum hit. Por quê? Porque se você tomar um hit, ele derruba você. Vem, Dudu! Saquei, vai com a Delta na mão. Beleza. Aqui. Eu acho que já tá pegando level aqui já nos boa, bichos. Boa. Mano, a gente tá ficando ricão, já tô com 10. Ai, caramba. 10. Vai matando. Eita, caramba, matei um aqui. Cadê os caras? Cadê vocês? Caraca, eu tô com 80 e 10 de live. Mano, que dimensão que é essa, gente? Nem eu sei. É o céu. É o céu? É o heaven. A gente tá voando, é do céu. É mesmo. Faz sentido. Ah, eu morri. Nossa, que bonito que é aqui. É bonito mesmo, caramba. Tá, o que a gente pode procurar? O que a gente pode encontrar? Além de matar bicho, né? Porque o Mark já tá pegando todos os levels pra ele, né? Tá mesmo. Esse Mark é ladrãozinho do level. Nossa. Eu não, tá... se eu tô matando, é meu. Tá vendo? Por isso que vocês brigam. Vocês ficam discutindo. Eita. Eita, caramba. Tem um bicho voando aqui. Nossa. Tem uma vaca. Mata a vaca. Vaca? Tá dropando bastante coisa. Eu acho que aqui a gente consegue dropar, tipo, armas daquela lá que a gente tinha. Edu, tem o seu cavaleiro aqui, ó. Vem cá ver aí. Cadê? Onde eu tô aqui, ó. Calaveiro? Calaveiro? Ó o calaveiro aqui, Edu. Tem mimo! Ah, é mimo, gente. Que é isso? Deus, que cópia barata. Eu quero ver. Vai ficar querendo. Ai, filho da mãe, me ajuda! Me ajuda, Maico. Como é que eu vou te ajudar se eu morri e você disse que vai ficar querendo? Peraí, vocês mataram o cavaleiro? Eu falei Maico. Tá bom, Afer. Você tá bom? Tem um bichão grandão ali, ó. Uma maquinona. Jesus! Ai, que bicho é esse? Ela tá me matando. Socorro. Não, o cavaleiro não morreu. Boa, tô te ajudando, Maico. Nossa, isso daqui não dá tanto level não, galera. Além dos bichos ser... É fraco. Além dos bichos ser forte, é fraco de level. Tá, mas tá dropando muito... É porque eles são robôs, Edu. Nossa, Edu! O quê? O cavaleiro te dá equipamento. Ele troca? Ele é loja? Não dá nada, não. Pera, cadê ele de novo? Então eu vou procurar. Será que ele tá aí? Lojinha, vocês são burros. Ai, velho, não matou loja, por quê? Ah, não. Mano, a gente tem muita moeda e podia trocar tudo com ele agora. Tá, vamos encontrar outro cavaleiro, eu não ligo. Tinha uma bota level 100 lá. Eita! Eu preciso desse cavaleiro, cadê? Tá, a gente tem que descobrir algumas coisas aqui do Nevermind. Primeiro. Tipo o quê? Vamos lá. Apertando C ali, vocês viram que tem um negócio de espadinha cruzada, né? De mineração. Sim. E etc. Mas o que é o resto? Esse é o negócio, a gente não sabe ainda o que é o resto. Outra coisa que a gente tem que saber. O que dropa aqui e se tem minérios aqui diferentes que a gente pode utilizar pra fazer itens do Nevermind. Tem que descobrir. Será que tem itens mais fortes que a da Ultimate aqui? Então. Outra coisa que eu quero saber, Edu. O quê? Pra que você mandou a gente pegar a poção de visão noturna? Então, eu pensei que isso daqui... aí também eu quero saber. Eu pensei que essa dimensão seria escura, mas você me interrompeu só pra falar isso? Caí, galera! Gente, onde é que vocês estão? Caindo. Estamos no céu. Quais as suas coordenadas do céu? Não posso te falar agora. Por que não, menino? Achei você. Estou formando XP. Sai daqui! XP é tudo meu! Sai, Afer! Eu também... Sai, não. Nós temos que trabalhar juntos. Não, sem trabalhar juntos. Aqui, encontrei a lojinha.
Encontrou um cavaleiro? Vamos ver. Tem dois aqui, Afri. Eita! Tem uma bota aqui legalzona. É a do level 100, não é? Ah, mas eu não tenho essas moedas dessa cor. Saquei, saquei. Que cor que é? Que cor que é? Eu vou na minha casa buscar, calma. É roxa. Lunave. Lunave. É dual que eu peguei. Ai, também. Eu não tenho dessas. O quê? Ah, então provavelmente... Eu também peguei isso aqui. Essas como, moedas. Como que funciona? Então provavelmente ou a gente consegue... Cara, calma aí, que ele vai quer matar a minha loja. É assim, a gente aqui dropa a moeda Leo Eitka. Isso daqui, Leo Eitka, entendeu? Na verdade, isso não é uma moeda, isso é uma Helmstone. É, uma Helmstone. Essa Helmstone ativa outro portal. Então quer dizer que se a gente levar essa Helmstone pra casa, a gente vai ativar outro portal igual a gente fez com o do céu, entendeu? Entendi. Aí lá talvez a gente encontre outras lojinhas, outras moedas, entendeu? Talvez é assim que a gente tem que fazer, indo pegando moedas. Porque aqui tem uma moeda... Que cor que é essa moeda? É roxa ou azul? É... Ah, essa é roxa. Você fala moeda, Helmstone? Edu, eu tenho as moedas de ouro, eu tenho as moedas de prata também, mas eu não tenho as moedas de coisa. Nem as, eu. Essas arrozas. Então vamos matar aqui um pouquinho de bicho pra ver se a gente consegue essa moeda. Se caso a gente não conseguir, a gente vai usar essa pedrinha, essa Helmstone que a gente conseguiu, e ativar sim, outro portal pra gente ir pra outra dimensão do Nevermind. Ai, caramba, tô tentando, tem muito bicho. Vai, Edu, a gente consegue, acredita no nosso potencial. Jesus. Calma, calma, tem muito bicho. Nossa, esse arco aqui é lindo pra matar esse bicho aqui, sério. É mesmo. Toma. É, só tem moeda normal, só tem coisa. Mas não dropa. A gente tem que procurar. Edu, eu dropei uma Helmstone aqui, ó. Sim, eu também já tenho dessa, tenho 7 dessa. Qual o nome? Hã? Qual o nome? É... Leo Eitka. Isso mesmo. Então, vamos fazer assim. Aqui, pelo visto, não tem nada. Pra dar a última checada, Maico, sabe o que a gente vai fazer? Aproveita que a gente tá junto aqui, vamos pegar a nossa picareta e quebrar esses blocos pra ver se tem algum minério diferente. Pera aí, deixa eu só matar esse bicho aqui pra gente conseguir quebrar certinho. Ai. Vamos lá. Edu, peguei uma arma nova. Como assim? Um tal de Germinator. Deixa eu ver. Cadê você? Tô aqui. Maicon do céu! Kieruan. Eu peguei uma bazuca. Foi o que eu peguei também, Aaron, não, Germinator? Não, é um tal de Vortex Blaster. Deixa eu ver, Aaron, me dê isso. Isso aqui, cadê? Cadê você, Dudu? Eu parei pra perceber aqui, mas só tem terra, não tem minério nem pedra. Ah, só tem pedra pra jossa aqui. Não. Cadê? Vem aqui, Aaron. Nossa, eu peguei várias bandeirinhas também, Edu, pra colocar na minha casa quando tiver uma. Ai, caramba, peraí. Eu pergunto isso. Você chama aquilo de casa? Você pode morar comigo, ó, se você quiser. Aqui, nossa. Dudu. Vê isso aqui na minha mão. Eita, nós! Eu tenho essa também, ó. Ou a minha também, Edu. Eita, caramba, então me dá essa aqui. Eu tenho essa. É boa. Ou a minha. Deixa eu ver, Aaron. Caramba, nossa. Tem muita arma aqui, legal. Que massa, eu não tenho nenhuma dessas, eu quero só a foice. Tá, então vamos fazer assim. Deixa eu ver essas armas aqui. Ô, bicho novo ali, Edu. Voando. Sim, é verdade. Já matei desse, ó. É verdade. Gente, eu acho que vai ter algum bicho novo que dá alguma coisa da hora aqui. Então, tem que ter algum bicho novo. Algum faz sentido. Então você acha melhor a gente procurar? Acho melhor a gente procurar mais coisas. Vamos se juntar aqui e a gente vai dar uma volta. Eu acho melhor se separar. Vai com o Aruan. Separar, certeza? Eu também acho melhor. Eu peguei a espada! Meu Deus! Que espada? Calma. Deixa eu ver. Que espada que é? É a espada. Nossa, eu peguei a bazuca do Aruan. Alguém jogou essa espada fora. Ah, achei que era uma coisa especial. Tá, eu só preciso testar essa arma aqui em algum bicho pra ver se mata o bicho. Deixa eu ver. Aqui, ó. Nossa, é difícil de acertar. Ele tem um delay monstro, essa arminha aqui. Calma. Ai, meu Deus. Ai. Nossa, Edu, eu morri. Achei uma vaca diferente aqui embaixo. Vaca? Eu também achei essa vaca. É uma vaca verde? Uma vaca estranha. Tá, galera, acabei de ver a vaca. É uma vaca bicho esse negócio aqui. Tá, pelo visto aqui não tem nada, então vamos fazer assim. Vamos começar a progredir e ir viajando de dimensões em dimensões. Agora a gente conseguiu a Lely não sei o que lá, Eijiga, né? Então a gente vai ativar essa dimensão, ir pra lá e ver o que a gente pode encontrar lá. Todo mundo se mata ao meu sinal. 3, 2, 1 e agora! Se mata. Eu já tô morto. Boa, se mata a gente vai... Eu tô aqui ainda. Tá. Edu, eu posso colocar minhas coisas na sua casa? É, faz um baú no andar de cima, coloca lá. Tá bom. Coloca lá no andar de cima, é difícil. Ah, vou matar, coisas, matei. Gente. Pronto. Eu também peguei a bazuca igual a Doruan. Boa. Tá, eu vou ativar então um novo portal, vamos ver se a gente consegue... Mais um? Meu Deus do céu. Então, eu vou ver se a gente consegue ativar naquele mesmo ali, usar o mesmo altar, entendeu? Sim. Em vez de ficar fazendo um monte de portal, eu vou ver se eu consigo ativar, calma aí. Eu acho que não vai dar certo isso aí, testar, não. Deixa eu testar. Funcionou. Funcionou? Eu tô indo. Vamos ser primeiro, calma.
Calma, bora. Galera, deixa eu ir primeiro, eu nunca vou primeiro. Claro, você ficou aí sozinho, porque você quis. Eu não tô mais lá. Tá, o que que tá acontecendo aqui? Tá, aqui é uma dimensão... É uma dimensão de floresta esse negócio. Caramba, que da hora! Que bonito! É uma de floresta, Edu? Isso é sem eu, cara. Sei lá, mas é o mesmo, mas é no mesmo tempo, Edu. Que bonito! Tá, então... Já entendeu, né? Já entendi. É do céu também, pelo visto. Sim. Porque tá no ar. Então vamos fazer assim, galera. Vamos procurar, vamos começar a matar bichos, vamos começar também a procurar novas negócios, novos coins, pra gente voltar nas dimensões e começar a trocar os coins pelas armaduras boas pra ver se é melhor que a de Ultimate, beleza? Vamos então matar esse bichinho aqui. Eita, consegui bandeira. É, às vezes faz sentido, bandeira, tipo assim... Hã? Que você é a bandeira, que é a bandeira minha. Não. Às vezes faz sentido a gente, tipo, entrar naquele mundo, só que a gente tem que entrar nesse pra depois voltar lá. Sim, sim, eu pensei nisso, então a gente tá fazendo isso aí. O problema é que aqui só tem uns bichinhos fracos, eles não dão muita coisa. Ah, esses bichos não dão XP não, meu. Não mesmo. Ah, eles dropou um negócio pra mim, Edu. O que dropou pra você? Fala. Dropou. É Leite Angems. Hã? É moedas daqui, gema, né? É a Leite Angems. É moeda... Não, gema. Não, é a gema. É a gema. Ah, é a gema. Gema. Ei, eu não conheço essa gema, não. Nem eu. Olha lá, ela tem... Ela é vermelha e laranja. Tá, eu vou matar mais aqui pra ver se eu consigo mais alguma coisa. Tá. Consegui um... Essas pedrinhas que a gente dropa é o quê? Essas gemas. Então, eu não sei. Eu acho que dá pra fazer item. E eu também tenho Guardian Zay, Edu. Que é isso? Que isso? Não sei também, peraí. Olho do Guardião. Já a gente se une e vê todos os itens que a gente dropou pra ver se tem alguma coisa diferente. Nossa. Diferente vai ter. Nossa, não tem nada. Ai. Eita, que é isso aqui? O quê? Eu tô vendo alguém. É o Afri. Sou eu? Ganhou uma bandeira. Tô lutando aqui, Edu. Você ganhou uma bandeira. Ah, esse também não dá XP não, velho. É, nenhum dá XP. Não tô entendendo por quê. Alguém conseguiu alguma gemstone? Eu consegui só esse olho do guardião aí, que é diferente. Não, eu não consegui nenhuma gemstone. Nossa! Mesmo. Meu Deus! O quê? Tem um bicho que traz você pra perto! Tá, é um bicho novo, então pelo menos... Edu, pelo amor de Deus, vem aqui, eu vou morrer! Pelo visto, então... Corre dele. Pelo visto, então, ele dropa alguma coisa boa. Tá. Calma, cadê você? Eu prometo te achar agora. Você tá vendo ele, Efra? Fedeu. Não, eu tô vendo não, Edu. Ah, você tá me seguindo, né? Tava, né? Agora você tá me seguindo. É. Eita, que é isso, Afri? Aí, Edu, tem uns bichos estranhos aqui. Não, tem uma fortaleza, Achei aqui, um castelo, boa, Edu. Olha isso. Pera aí, Aron, a gente já vai. Tenta matar esse bicho sozinho. Ai, aqui tem um bichinho que troca. Caramba! O que foi? Caramba, dá pra gente trocar esse negócio que a gente acabou de dropar por coisas estranhas aqui. Totens. Totem? Ô, vou trocar, Edu. Você tem bastante? Dá tudo. Eu tinha só 12. Eu tenho muito, galera. Tá, troca nenhum, troca. Daqui, deixa eu trocar. Troquei um, ó. Ah, toma aqui, eu troquei. Que isso faz? Deixa eu ver. Não sei que vou matar mais bicho aqui. Eita, que eu achei? A gente dropou um bichinho, outro bichinho que... Edu... Bichinho é esse, Edu? Que isso? Parece que eu ganhei um pet. Galera, que eu achei? Que você achou, Michael? Meu Deus. Ele te segue, Edu? Não segue não, vou matar ele. Então você não ganhou. Caraca! Ô, Michael! Onde eu tô? Michael, o que você tá falando? Edu, o que tá acontecendo, Michael? Aqui tem um bicho. Morre. Eu achei uma dungeon. Tô descendo. Ah, é assim que toda vez o Michael vai ficar com coisa melhor que nós, Edu. É. Meu Deus, Edu, é aqui. É aqui, Edu, eu preciso vir aqui na fonte do ouro. Nossa, esse troca pela aquela Lunar Warconer. Ah, eu não posso nem atacar os bichos, socorro. Tá, decora a coordenada aqui que a gente vai lá na do Michael pra gente ver se que tem de bom nesse negócio. Aí, Edu, não precisa decorar, bobinho. Aqui tem negócio pra marcar a coordenada. Tá, Afi, e eu acabei de achar um carinho que troca armas. Você achou? Oh, my God! Mano, aqui é uma fonte, aqui é uma lojinha. Aqui é uma lojinha onde que a gente tá, Afi. Não, aqui é a Torrona, Edu. Chama ela de Torrona. Sim, mas é uma loja isso aqui. Tá bom. Não, é porque eu coloquei no spawn point de Torrona, entendeu? Ah, tá, entendi. Beleza. Tem como subir mais ainda? Tem. Ai, eu bati num cara que não era pra bater, eu acho. Galera, não, você vai matar ele. Socorro. Você vai matar ele. Eita. Aqui! Não mata ele, Afi! O que que é? Ah, não, que ele isso? É silver. Eu pensei que ele troca... Não, mas ele troca também. Ele troca coisa. Meu Deus, ele troca eu Cooper... Eu tenho por... tudo isso. Ele troca nossas moedas, Edu. Tô trocando moeda. Ele troca um Cooper por silver. Aí depois ele troca 20 silver por um gold. E depois ele troca 20 gold por um daquele Lunave. Que a gente viu na outra dimensão. Jesus, é a fonte aqui. É a fonte de dinheiro. A gente vai conseguir muita coisa aqui, mas a gente precisa de muito Cooper mesmo, galera. Nossa, ele quase morria. Encontramos tudo que a gente precisava. O Afri quase matou ele ainda. É, boa, né, Afri? Boa. Onde tem isso, Edu? O outro aqui já, caramba. Olha, para de matar os bichos. Olha, o outro matou um bicho. Eu não matei, não. Como que você tá fazendo? Eu acho que ele matou os outros de baixo. Não, não matei, não.
Tá, deixa ele quietinho aqui. Esse daqui vai ser o nosso vendedor particular, Raf. Onde é? Beleza, onde eu é isso? Eu também vou pegar esses blocos pra enfeitar nossa casa nova, já que eu vou morar com você. Tá, vou beleza, beleza. Maikinho, já fala onde é isso, Edu. Eu tenho bastante moeda de ouro, porque eu já troquei uma vez com as de Cooper que eu tinha guardado. Já você vem aqui, então eu vou te passar as coordenadas. A gente tá no 420.93. Vem vindo pra cá. E é isso, a gente conseguiu aqui encontrar a nossa riqueza máxima, Agora a gente vai poder trocar tudo que a gente tem por armaduras do Nevermind. Será que é bom? Será que é ruim? Não sei, só sei que a gente vai ter que ralar muito, trabalhar muito, matar muito bicho pra conseguir fazer tudo isso. Demorou. Boa, galera.